dormir na casa da vizinha. Então, nós mesmo aqui já não estamos aguentando. Uma coisa boa que nos tiram daqui, que nos metem mesmo num lugar de arroz para mim poder comer. Não está dando. Criança, exemplo, que eu tenho minha neném. Não tem como, não tem nada. Uns 50 só tenho para mim pegar um da liga até aqui embaixo. Porque nós aqui estamos mesmo a sofrer. Ninguém trabalha, só ficamos aqui a ver sentar na rua.